Hakuni Oshile Nakofela Uridi Ale Najitiva Hakuni Oshile Nakofela Uridi Ale. Bela Cecília adora os pais, adora. Foi durante as filmagens deste videoclipe que o produtor Pipas Forjás descobriu o talento do Azagaia para o cinema, mas como se sentiu ao receber o convite? Eu gostei da proposta, afinal de contas eu já fiz vários videoclipes e os meus videoclipes têm sempre a particularidade de me forçar, entre aspas, a encenar, não é? Cada videoclipe eu estou a interpretar um determinado papel e eu já estava um bocado acostumado a isso, embora nunca tivesse participado num filme. Apesar de já ter enfrentado a câmera em vários videoclipes, será que não deu um friozinho na barriga por se tratar de um filme, ainda por cima o primeiro? Realmente a equipa é muito maior, não é? Muitas vezes a gente faz um videoclipe aqui com o câmara e bom, um e outro ajudante da equipa de filmagem, e depois o resto são amigos que vamos orientando, né? Ali é diferente, tens muitas caras que não conheces, mas que são pessoas que fazem parte da equipa, tens que respeitar e tens que saber qual é a função de cada uma. Passa a ser um trabalho menos doméstico, né? Para uma coisa bem mais séria, né? E por falar em seriedade, qual o tipo de papel que o Azagaia sempre quis interpretar? Eu gostaria de fazer papel de vilão. Por quê? Porque a sociedade moçambicana conhece o Azagaia, personagem, vamos assim chamar, como, vamos lá, um bom personagem que se preocupa com os problemas dos outros e tenta defender uma causa maior. Na realidade é isso que eu sou como pessoa. Então, o maior desafio seria fazer o contrário. Enquanto artista, eu acho que a gente sempre tem tendência a querer abranger, né, várias áreas, querer completar-me mais. Então seria mais excitante para mim fazer papel de vilão, né? Gostaria muito e acho que seria um choque interessante para as pessoas. Por falar em vilão, um passarinho passou por mim e disse-me que o Azagaia realizou o sonho de ser vilão. Será que o passarinho mentiu? É assim, esse passarinho não mentiu. Realmente tive uma outra experiência nessa área, a segunda, que eu sou mesmo um principiante, estou a imaginar aí os gurus do cinema moçambicano olharem para mim tipo esse miúdo, mas é pá, começa-se por algum lado. Então o segundo filme é um filme que retrata, em que eu sou artista principal, é também uma curta metragem, podemos assim chamar, e sou marido e tenho uma amante. Levo uma vida dupla e até certo ponto, pelos olhos da nossa sociedade, isso é ser o vilão. Os nossos filmes são quase todos patrocinados por estrangeiros, porque claro, tem mais dinheiro, mas se não há dinheiro, que tipo de ajuda acha que o nosso governo poderia dar? Eu acredito que o Ministério da Cultura, de certeza, vai dizer não temos dinheiro, ok, tá bom, mas podia-se através do Ministério da Cultura conseguir dinheiro. É diferente quando tu vais bater a porta, seja lá onde for, e quando é o Ministério da Cultura que abraçou a tua iniciativa e vai em teu nome porque acredita no projeto, de certeza que fácil que têm parceiros e facilmente podem conseguir apoios, não é? Então é isto que eu acho que o Ministério da Cultura precisa fazer. Pode não ser um patrocinador direto, mas pode ser a ponte. Eu acho que seria muito bom da parte do governo, por exemplo, pegar no filme e promover e colocar nas salas de cinema, nem que seja para colocar, para as pessoas verem o filme. Vamos lá, vamos falar das nossas salas de cinema aqui em Maputo. Tem aqui os filmes que as pessoas vão lá ver, né, os filmes da Luz ao Mundo, mas por que não? É só meia hora,
começar o filme principal algum tempo mais tarde, e antes disso as pessoas veem esta curta-metragem. Não custa nada. Confesso que a ideia é excelente. Está aí mais um TPC para os que de direito devem zelar pela nossa cultura. Mas voltando ao Azagaia, vê a carreira cinematográfica como algo sério ou é só uma experiência? Bem, por enquanto é mesmo uma experiência. Fiz dois filmes. O primeiro, que já estreou, as críticas são positivas. Vamos lá ver o segundo, em que eu tenho um papel com maior responsabilidade. Na sua opinião, um ator formado num curso de formação de atores profissionais é necessariamente melhor do que alguém que aprendeu na prática? Bem, isto é um debate muito grande à volta, e não é só no cinema, é também na música, no teatro. Temos aquilo que chamamos de profissionalização e temos aquilo que é fazer a arte, ser artista porque tens a arte no sangue, não é? Mas eu acho que todos os grandes fazedores de arte começam assim, do nada. Mas um dia tem que sentar e profissionalizar isso, não é? Tem que aprender a ciência por trás daquilo que fazem. E que tal deixar uma mensagem a todos que querem se ingrar na área cinematográfica, mas que estão assustados pelo velho ditado: cinema não dá dinheiro. Façam. Eu acho que o moçambicano é um bocado ator. Todos nós somos um bocado isso. É só ver a maneira como nós nos desembaraçamos dia a dia. É preciso ser artista, como dizem os brasileiros, não é? Então, sobre dar dinheiro ou não, primeiro é arte. E se fizeres bem, de certeza que vais ganhar com isso, não é? Então não temos que... Se quer ganhar dinheiro é para vá a um banco. Então, agora, se quer ser artista, seja artista. E depois será recompensado por isso. Senhoras e senhores, foi um prazer levar até vocês Azagaia. Por isso vai no corda. Ou acaba já pedir perdão cantando nesta nota.